levanta a família. Jesus é rei. Rumou aos 300 mil. Ativa a notificação, se inscreve lá. Rumou aos 300. Humildes assistam. Fala 300. Chamada de MCs pra cair no banco. Humildes assistam. Sangue! Rumou aos 300 mil e os menores que vão pro banco. O que é que vocês querem ver? Sangue! Fala 300, mano. Não adianta, sabe que você vai ser atropelado. Até porque eu sei que você não é meu aliado. Você começou já roubando lá no Impapá, mas o resultado final sei que geral tá ligado. Não adianta, vou te atropelar mais de 100. Até porque eu sei que você aqui não manda bem. Você sabe que eu sou ligeiro, eu sou verdadeiro. Tu é monstro contra os daqui, os de fora tu é pipoqueiro. Cê sabe, né, meu mano, por isso eu vou te bater. Eu rimo aqui presente, o menor é a chapa quente. Te via no YouTube, vim te bater pessoalmente. Sendo MC, sempre fui verdadeiro. Quando eu tô rimando pelo Rio de Janeiro, sou pioneiro. Mas daqui você que é o conhecido, meu parceiro. Então você que me assiste, os valores se inverteram. Mas cê sabe muito bem que quando rima é trauma. Normalmente eu não enfrento os MC de fora. Quando enfrento o aposento, ele sempre chora. Aí meu mano, você sabe que cê perde agora. Quando eu tô rimando, sentimento aflora. Mas você chora por Nel e eu venci o Nel. Então seu jogo vencer, quem não cumpre o seu papel? Toda vez que eu rimo, essa é a fração. Porque eu seria pipoqueiro, você sabe, eu me garanto. Me chama pro fute que eu sempre amasso cê tô em campo. Seus gostosos? Gostosos. Isso pode. Vai. Quem achou melhor as rimas de menor, faça barulho. Quem achou melhor as rimas de Tuzinho, faça barulho. Menor? Tuzinho? A mulher chama outra de gostosa, se o homem chama daí. Outra de gostosa, não pode. Daí! Vamos! Puxa o grito aí, cara! Puxa o grito! Ei! MC de batalha pressa, depois fala que comeu! Batalha do Coliseu! Batalha do Coliseu! Dá um abraço, depois fala que comeu! Batalha do Coliseu! Batalha do Coliseu! Tranquilidade, quando eu tô rimando eu mostro muita habilidade. Você é o M ponto, me explica por favor. Você é um trapstar, roupa de frio no calor. Você... Quando eu rimo nunca tem vacilo. E rapaziada, eu olho no argumento. Se eu não tivesse dado toque, o cabaça ia tá de corta-vento. Quarta-vento tá presente, eu sou MC completo. Quando você rima, eu construo e sou arquiteto. Com calor, no frio, no rio, se analfabeto. Aê, suave é você. Pode mandar 5 anos que você só rima, clichê. Nada a ver, sabe que você agora tá errado. Por isso que rimando agora tu é abestado. Realmente sabe que eu tô na pista. Não é roupa de frio, no calor te mato, eu sou frio e calculista. Agora eu sei que isso aí tá interpretado. Cê sabe que seu otário, tu é bom em campo. Tu é igual Vitinho, só é escalado por causa do empresário. Você é amassado, falou do Nel, não sei porquê. Mas tô aqui pra cumprir o papel. Os valores se inverteram, isso que você falou. Essa aí foi decorada e foi o Luke que mandou. Isso aqui é o Coliseu, minha galera ama. Eita caralho, eita desgrama. Isso aqui é o Coliseu, minha galera ama. Eita caralho, eita desgrama. Amassem.
Eu não sou Vitinho, nunca tô sozinho. Você sabe muito bem que se eu tô rimando toda vez que eu ensino, você sabe que eu não sou menino. Olha a diferença aqui. Toda vez que eu rimo eu te explico a parada. Eu não sou Vitinho, contratado com empresário. Eu sou jamocano fazendo muito no nada. Palhaçada, eu fico aqui na minha estrada. Por isso você sabe que sua cara vai ser atropelada. Olha só como eu faço, na moral você sabe que aqui cê é piada. Da Rogério Ceni chegou com expectativa e no final pra torcida tu não retribuiu nada. Ei, mas se você tá acompanhando a trajetória, você sabe que o time que é rival do meu tá vindo até de três vitórias. Então você tem que analisar, você tem que recuperar a sua trajetória na função. Mas você rimando é mal cuzão, antigamente tá mal, Arão. Sabe que rimando aqui eu prospero. Isso daqui é hip hop, e agora mano eu te dilacero. Porque na batalha cê tá errado, e agora vai perder aqui pra luz. Mano, você precisa de ajuda, só que ajuda não é do Jesus. Não é, é do desempenho em campo. Só que na batida eu não passo em branco. Você é o Daniel Alves, de meio campo. Aí... aqui nessa função, tá sem sorte. Jogou porra nenhuma, próximo time vai ser o Sport. Vai ser Sport, tu é vacilão. Sabe, rimando aqui, eu sou ligeiro. Sou Daniel Alves lá no meio campo. Tu é o Arão, só que tá de zagueiro. Por isso que você é avestado. Na moral, sabe, você é piada. Tu é o Link, é final da Liberta. O time precisa e tu nunca fez nada. De zagueiro, você é escroto. Isso que é foda, tem que dar vida e passar por cima da função dos outros, aí. Na moral, você sabe que eu deslizo. A batida eu priorizo, eu dou a vida, por isso tô liso. Nada a ver, tá sem gracinha. Rimo sem ladainha, teus amigos são Domenech. Tu tá rimando mal pra caralho e ele tá batendo palminha. Não adianta, aqui eu não minto. Aqui eu não minto e não brinco. Perdeu tu em 5? Essa caixinha já deu. Caralho, ei! Silêncio, gente! Barulho aí, tropa. Quem achou melhor, as rimas de Tuzinho passar barulho? Uou! Quem achou melhor, as rimas de menor passar barulho? Uou! Bicho, se eu pedir barulho igual, vai dar a mesma merda. Já vou pedir logo mão. Quem achou melhor, as rimas de Tuzinho, levanta a mão e permaneça, por favor. Caralho. Eu falei o quê? Quem achou melhor as rimas de Tuzinho, levanta a mão e permaneça, por favor. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14. 14 para Tuzinho. Quem achou melhor as rimas de menor, levanta a mão e permanece, por favor. Enfim, menor para a final, já fica aqui. E aí, Maria? Vai.